Dores e artrose nas mãos. A origem está na coluna cervical? Sim, certamente a coluna cervical é o principal motivo da artrose nas mãos e das dores nas mãos. Se não for algo que vai ali, machuca a mão, começa a enrijecer, começa a ter alterações de controle, de movimento, né? A motricidade, os movimentos das mãos e dos dedos, isso está relacionado à compressão de nervos na coluna cervical. Aqui, região cervical, coluna cervical, pescoço. Aqui já começa a região do tórax, coluna torácica. Mas são sete vértebras cervicais e os nervos que vêm para as mãos saem dessa parte aqui, da metade do pescoço para baixo. E é a maneira como nós utilizamos a mão ou as mãos, e são milhares de movimentos todos os dias que nós fazemos com as mãos. Aqui eu estou fazendo vários movimentos, né? Eu estou falando com as mãos aqui, eu estou conversando e mexendo as mãos. E todo movimento com as mãos depende do braço. E depende da musculatura do pescoço. A menos que você esteja com o braço apoiado e movimente só os dedos, todo movimento feito que você pega objetos, leva à boca, põe a mão na cabeça, então tudo que eu estou fazendo aqui, todos os trabalhos manuais que são feitos, para movimentar a mão, movimenta o braço, e para movimentar o braço, o ombro, precisa da musculatura do pescoço. Milhares de vezes todos os dias. Milhares de contrações da musculatura do pescoço para levantar o ombro, para a mão se movimentar. Para estabilizar o ombro, para estabilizar essa articulação toda aqui de movimentos do ombro, precisa de músculos do pescoço. E essa musculatura vai se contraindo, aproximando as vértebras. As vértebras mais próximas, elas comprimem discos intervertebrais. Aqui lombar é mais fácil de ver, porque é maior, mas na cervical também tem discos intervertebrais entre as vértebras. Quando a musculatura do pescoço encurta e aproxima essas vértebras, elas amassam o disco intervertebral e o disco intervertebral vai ficando abaulado. Ele vai sendo apertado. Como pegar uma borracha, né? Borracha de apagar lápis. Quando você aperta a borda dela, a beirada dela, fica mais abaulado ali, fica arredondado na beirada, que é reta, mas se você apertar, fica abaulado. Se apertar o disco intervertebral, ele fica abaulado. E se apertar muito, dá hérnia de disco. O núcleo vaza. E isso vai causar compressão da medula dentro da coluna ou das raízes neurais que saem da medula para a mão. E também a aproximação das vértebras comprime essas raízes, e ao comprimir essas raízes, também vai fazer o nervo encolher. Quando o nervo é apertado e ele encolhe, tudo que está no trajeto ou no caminho desse nervo, né, desde a coluna ali do pescoço até chegar na mão, tudo vai encolhendo. O nervo encolhe, o que está ligado ao nervo encolhe. Quando os nervos encolhem, são nervos aqui da mão que encolhem, eles fazem essa musculatura toda que controla o movimento dos dedos encolher também. E quando o músculo encolhe, os ossos aproximam. Quando os ossos aproximam, começa a ter atrito entre os ossos, atrito nas cartilagens que estão entre os ossos. E esse atrito vai levando ao desgaste, que é chamado de artrose. As dores são um outro mecanismo. A coluna aperta o nervo, machuca o nervo. O nervo começa a alterar a sensibilidade tátil. A coluna aperta o nervo, esse nervo ele capta informações. A coluna aperta faz o nervo encolher. O nervo causa retração aqui. Os ossos aproximam, tem artrose. A dor, quando
o nervo aqui da mão, ele capta o estímulo, a sensibilidade. Porque quando você passa a mão no rosto, no cabelo, numa superfície quente, gelada, você sente, mesmo no escuro, você consegue sentir a textura, a temperatura, como é aquele objeto que você está tocando. Então, à noite, tá? A luz apagada, você encosta a mão lá na coberta, encosta a mão no lençol, você encostou a mão, você sente o que tem naquela superfície, aonde você está encostando. Se é lisa, se é áspera, se é macia, se é rígida, você consegue sentir, mesmo sem estar vendo. Por quê? Tem nervos aqui na mão que captam essa informação de onde você está tocando, levam pelo trajeto do nervo, assim, esse estímulo vai pelo trajeto do nervo, e quando chega aqui na coluna, se a coluna machucou o nervo, a informação que, do nervo, quando passa pelo ponto da lesão, sofre uma distorção, uma informação que vem da mão, quando chega aqui, passa pelo ponto de lesão, muda essa informação e no cérebro chega a sensação de dor. A informação que o cérebro sabe é que está doendo a mão, mas ele não sabe que não tem problema na mão, que o problema está ali no caminho do nervo. Num ponto, no trajeto do nervo, tem uma lesão nesse nervo. E aí, quando tem essa lesão, altera a sensibilidade da mão. E por isso, sente dor, dormência, formigamento, choque, queimação, como se a mão estivesse queimando ou que a mão está gelada. Tudo que você sente na mão está relacionado a esses nervos. Para não ter artrose, precisa afastar as vértebras. Para não ter dores nas mãos, tem que afastar as vértebras e parar de apertar os nervos. Parou de apertar os nervos, descontrai, os ossos começam a afastar, a musculatura descontrai, os ossos se afastam. Quando o osso afasta, ele para o processo de atrito, de desgaste. E aí você consegue contrapor esse processo que leva à artrose. Como forma de prevenção e para quem já tem artrose também. A partir do momento que descomprime o nervo e descontrai a musculatura, os ossos da mão, dos dedos da mão se afastam. E aí vai parando de ter atrito e desgaste. Não é algo imediato, não é de um dia para o outro e é a prática diária, todo dia fazendo um pouquinho de descompressão ali, de alongamento, de afastar as vértebras e descomprimir os nervos, que você vai conseguir recuperar. Pode levar 6 meses, 1 ano, 2 anos, 5 anos, recupera. É não continuar, porque se você continua com os mesmos hábitos, usando o corpo da mesma maneira, esse processo de desgaste, de artrose, continua, desgasta mais. Você começa a praticar os exercícios e a deixar de usar o corpo da maneira que levou à artrose e às dores, você vai cada dia usar menos o corpo da maneira que levou ao problema e a cada dia você vai desenvolvendo um pouquinho uma outra maneira de usar o corpo, de perceber o corpo, de cuidar do seu corpo. Essa é a mensagem aqui sempre. Mudar hábitos. Aí teve uma pessoa na live passada, na live de segunda-feira, que ela escreveu o seguinte: se alongar por muito tempo não vai dar problemas, tenho essa dúvida. Seus vídeos são uma maravilha para a minha vida, obrigada. Obrigada a você que escreveu. Tudo tem o seu limite, tudo tem que ser feito de maneira gradativa, equilibrada. Eu já fiz, em anos atrás, eu já fiz muito alongamento no mesmo dia. Eu senti os efeitos, porque o alongamento ele tem um potencial de estimular nervos no corpo para que o corpo comece a reagir. Então, demais não é bom. Como é que eu faço hoje? Eu acordo, eu já me alongo. Eu faço lá alguns minutinhos, 5 minutinhos, às vezes eu fico 10, 15, 20 minutos alongando, relaxando, acordando o meu corpo com o alongamento. Depois, durante o dia,
Em determinados momentos, eu também alongo. Depois do almoço, eu tiro um cochilo, eu deito e vou falar de um exercício que eu faço aqui, que eu vou falar o que não é para fazer e o que é para ser feito, para proteger a coluna. Eu deito na cama, depois do almoço, tiro um cochilo, eu faço alongamento também. E à noite eu faço alongamento. E quando eu estou aqui na live, que eu falo para vocês, estico o braço para baixo, inclina a cabeça para o outro lado, é um momento que eu estou fazendo alongamento. Esse é um dos exercícios para melhorar as mãos. É você sentar numa cadeira, apoiar bem o corpo, apoiar a coluna, esticar o braço para baixo. Aqui eu estou abaixando o ombro esquerdo, o braço esquerdo, e inclinando a cabeça para a direita, até onde é confortável para o lado direito. Depois, ergo o ombro, relaxo, vou novamente. Levo o ombro para baixo, inclino a cabeça para o outro lado. Fiz algumas vezes desse lado, eu vou para o outro lado, eu vou para o lado direito. Eu estico o braço direito para baixo, o ombro direito desce, eu inclino a cabeça para a esquerda. Isso daqui eu faço praticamente todos os dias. Tem dia que eu não faço, mas na grande maioria dos dias eu faço isso. Às vezes eu estico o braço uma vez só, alivia a tensão no pescoço, porque abaixo o ombro, inclina a cabeça para o outro lado, alonga o pescoço. Para contrapor aquilo que nós fazemos todos os dias, milhares de vezes, movimentando as mãos, usando músculos do pescoço para levantar o ombro. Para eu pegar um objeto no alto, para eu levantar um objeto lá da mesa ou do chão, levantar algum objeto, eu estou erguendo os ombros. Para não ficar com os ombros erguidos por causa do encurtamento do pescoço, eu estou sempre assim, alongando o pescoço. Às vezes eu estou aqui, mas eu inclino a cabeça um pouquinho para um lado, para o outro. Isso faz com que eu mantenha a musculatura do pescoço mais alongada. As vértebras da coluna cervical afastadas, eu consigo manter as vértebras afastadas e não comprimir os nervos para evitar dores e retração da musculatura que vai levar à artrose ou a provocar alteração de sensibilidade. Agora vamos lá. Causa das dores nas mãos. É o que eu falei. Usa, aproxima. Né? Encolhe o pescoço, aproxima a cabeça e o ombro, a coluna cervical está ali no meio e os nervos no meio das vértebras. A compressão nervosa causa retração, aproxima os ossos, desgasta. Comprime os nervos que estão levando informações da mão para o cérebro, altera, distorce a informação, o que o cérebro entende que está acontecendo na mão é a dor.